Olá, eu sou Sandra Jordão de Brito, odontóloga do sono, e na próxima quinta-feira estaremos com vocês com um papo de especialistas falando sobre o bruxismo. E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no nosso canal, ative as notificações e compartilhe com seus amigos. E não esqueça de deixar seu like.